que gosta de um Walmart, né? Walmart é bom porque você compra fruta, verdura, alimento, né? Você ainda vê roupa, ainda vê coisas de casa, móveis. Então tem de tudo um pouco. Olha, as blusinhas sempre são bem em conta, ó. As roupas aqui, ó. Uma linha fresca, R$7,48, tá vendo? Olha o preço dessa televisão. R$268, 50 polegadas. Essa panela elétrica aqui, ela é muito famosa, né? Vocês sabem? Ela tá R$139. Olha só, gente. Vim aqui no Walmart comprar carne de hambúrguer. Que a carne de hambúrguer daqui eu gosto. Também eu só encontro aqui nesse mercado. E a gente tá com vontade de comer hambúrguer caseiro, né? Já faz uns dias que eu fiz. Aí eu vou aproveitar e já vou pegar pão também. Pão de hambúrguer. E a Ana vai falar isso, né? Quem aí gosta de um Walmart, né? Walmart é bom porque você compra fruta, verdura, alimento, né? E você ainda vê roupa, ainda vê coisas de casa, móveis. Então tem de tudo um pouco. Olha só as delícias aí. Olha só o que já tá vindo por aí, ó. Nossa, gente. Mal chegou o verão. Eu tenho que pegar uma maionese também. Acabei de ver ali, mas eu não quero dessa. Quero de bisnaga. Olha, as blusinhas sempre são bem em conta, ó. As roupas aqui, ó. Uma linha fresca, R$7,48, tá vendo? Coca-Cola, R$1,92. Tem a Diet, tem a tradicional. Olha isso, suco de cenoura. Mãe, bora fazer um vídeo depois pensando peixe pra mim? Peixe? Aqui não vende peixe. Tem as coisas. Ah, mas não é peixe pra você comer, né? É peixe pra você criar, né, Aninha? Olha, será que aqui tem aquele queijo que eu compro? Chumazi. Aonde? O nosso brinquedo. Depois, vamos lá pegar a carne. Não caiu. Deixa eu olhar aqui se tem ovos, porque o ovos aqui também é bom para comprar. E eu já levo. Se não, eu pego lá no BJ's mesmo. Mas olha só, essa caixa aqui de ovos, ó. Tá sem preço hoje? Acho que é 60 ovos. Deu pra mim, as meninas estão ali. É, 60, ó. E tem sabor diferente, mãe, agora. É? Tem de pêssego. Ó. Bota aqui, ó, no carrinho. Lá em casa tem muito Danone. Cuidado pra você não derrubar essa caixa, Ana. Assim, ó, com 12, tá R$1,80, tá vendo? Olha, tem essas caixas aqui de hambúrguer. Essa vem R$32, tá vendo? Mas a que eu pego são essas aqui, ó. São de saco, aí vem 18. Não, vem 12 carne, é isso. Vem 32 mesmo. É, essa vem 32. Eu teria que colocar no freezer. Essa daqui é a gordura. Pegar a vermelha. Você nunca provou a amarela, né? Pegar a vermelha. Aí agora a gente já passa aqui e pega o pão. Ó, tem essas assim, ó, fresquinha pra você temperar. Também eu gosto. Olha o tamanho dessa carne moída. Gente do céu, quantas libras. 10 libras, tá 31. Tem essa aqui, tem esses pratos aqui, ó, de $15. Tem esses assim de 7, 16. Quando eu pegar as coisas, a gente vai. Que não pode ir sozinha, não, tá? Vou escolher o pão aqui. Elas são doidas pra ir lá no brinquedo. Esse pão aqui tá bonito, hein?
mas tá pequenininho. Eu vou ali na seção só de pão que tem. Às vezes eu acho melhor. Vem, você comprava? Aham. Olha o que tem agora. Pequenininho. Que legal. Mostra aí a frente. Vocês gostam de um doce, né? Nem almoçou ainda. Ela almoçou. A Isa já almoçou? Gente, aqui tem um cheiro tão bom. É um cheiro de canela, cheiro de massa de pão. Tem uns pães aqui que é com canela. Nossa, é maravilhoso. Muito bom. Eu quero levar um pão. A Ana não gosta com aqueles... com aquelas sementes dessas aqui, ó. Ela não gosta muito. Olha o tamanho da azeitona, mãe. Nossa, essa daí é com pimenta. Não é picles, mãe. É? Acho que eu vou levar esse aqui. Dependendo da marca, ele vai ficando mais bonito, tá vendo? Esse aqui já é mais moreninho. Acho que esse é o mais bonito. Pior que tem ele vermelho. Esse aqui é de batata. Esse aqui é massa branca. Acho que o roxinho só tem... não, tem dois. Mãe, eu já provei que eu chamo azeitona preta. Azeitona preta? Uhum. Eu lembro que uma vez a gente provou. E Bruno? É, Bruno gosta. Qualquer azeitona ele gosta. Eu queria um desse, ó. Só que esse é tão amassado, tá vendo? Selecionando pão aqui, gente. Isso é uma graça, né? Mas é claro, eu tenho que levar o mais bonito, vocês não acham? Peguei, gente, as duas bocinhas de pães. Aí agora eu vou pegar a maionese. Eu uso essa aqui. Eu gosto de comprar no BJ's, porque vem três dessa. Eu fico com maionese guardada até um tempo. Mas tá bom essa daí. Vamos? Do brinquedo? Vamos! Olha o sacão. Olha o tamanho desse saco aqui, ó, de sabão em pó. Nossa, Deus. Não tem preço. 5 quilos de sabão em pó. Nossa. Não tem preço, tá de graça. Tá. $9,99. Ó, $10. $10. É muito sabão em pó. Tchau. Eu acho muito barato o refrigerante, ó. 4 latinhas de Coca-Cola. 4 não, 24, perdão, gente. 24 latinhas de Coca-Cola por R$12,98. Para demais, né? Olha esses tapetes aqui, ó. Que bonitinho. Tem ele rosa, branco e verdinho. Só R$19,97. Pra você colocar no quarto, ó. Que lindo, né? A Aninha já teve desse rosa aqui, ó. Aí o do quarto dela é cinza. Aí cinza não tem aqui. Eu comprei lá na Burlington. Aqui são os móveis. Televisão, olha o preço dessa televisão, 268, 50 polegadas. Deixa eu correr porque essas meninas andam rápido demais. Eu vim aqui dar uma olhadinha nos preços da chapa, que a minha quebrou, gente. A minha era muito grande. Eu acho que era maior que essa aqui, ó. Mas eu não preciso de uma tão grande, eu tinha grande porque foi dos achados, né? Aí eu quero comprar uma, porque os meninos gostam muito de sanduíche na chapa, sabe? Essa daqui tá 17, pequenininha. Essa já é maiorzinha. Tá 35,88. Tem essa aqui, que é aquela lá. Tá no modelo. Tem essa aqui na caixa, que também é aquela lá. E essa aqui. Essa daqui tá 71. Eu vou dar uma pesquisada, porque só tem esses três modelos. Essa daqui dá pra fazer hambúrguer, ó. Carne, tá vendo? É uma chapinha. Mas eu não necessito, assim, porque eu já tenho uma chapa de fazer. Só a chapa, sem amassar o pão, assim, sabe? Então eu necessito de uma assim, mais ou menos. Essa tá bem simplesinha. Vou dar uma pesquisada no Amazon e eu vejo se é melhor comprar aqui ou comprar lá. Eu tenho uma dessa aqui também, ó.
Uma panela dessa é muito boa. Eu gosto de fazer estrogonofe nela. Ela é elétrica. Ela tá R$49,96. Olha que lindinha essa aí, fry da Ninja, cinza. Muito bonitinha. Essa panela elétrica aqui, ela é muito famosa, né? Vocês sabem. Ela tá R$139. Muito boa ela. A minha é da Simples. Ela é assim, ó. Ela tá $100. Já faz um tempo também que eu tenho ela. Quando eu comprei ela, ainda não existia esse modelo aqui, ó. E só é a diferença $40 só. Agora a gente já tá aqui na fila pra pagar. Na fila não, no caixa, né? Ah, já não quer ajudar pra as coisas na... na bolsa? Vamos lá, só falta só... Não, isso é separado. Pegar o ovos. Cuidado. Põe aqui dentro. R$8,73, certinho. Agora vamos passar o cartão. Olha só, já cheguei em casa. Tô fazendo aqui um almoço rapidinho. Purê, feijão, arrozinho, um frango frito para os meninos. E para o Everton, eu tô fazendo uma carne de osso que eu tinha, uma paletinha assim, ó, redonda. Eu coloquei mandioca que ele ama. Aí tá ali na panela de pressão. Olha aqui, ó. Na verdade, é um almoço quase janta, porque já é bem tarde, ó. As duas placas, tá vendo, ó? A outra tá aqui dentro. Eu acho barato, gente. US$8. Muito barato. Vocês não acham? E essas foram minhas comprinhas, né, que vocês viram aí. O pão, a carne de hambúrguer, que são 12 carnes de hambúrguer. Os dois pães, tá vendo? Eu peguei sim aquelas sementinhas, porque a Ana não gosta muito. Aí peguei maionese, eu tenho ketchup em casa, tenho mostarda. Peguei essas três caixas de escova. Faixa creme dental, né? E peguei esse aqui pra Aninha provar. Vendo? Esses donuts, né? E sabe quanto é que eu paguei? Paguei US$38,56 nessas comprinhas. Na verdade, um monte, né? Aí refrigerante tem aí em casa, os meninos gostam, eu não tomo. Eu só provo assim um pouquinho, só pra matar a vontade. Mas eu não tomo nem refrigerante. Também não gosto de suco. O único suco que eu tomo é de goiaba com leite, aqui não se acha, então tem um tempão que eu tomo suco. Eu acho. Não gosto de coisas muito artificiais, gosto de coisa natural, mas eu não sou fã de suco, é sério, gente. Everton gosta, Bruno gosta, Bruno só come com alguma coisa, né? Bruno e Ana. E Everton também, mas ele tá tirando esse hábito, né? De comer com alguma coisa para beber. E deixa eu olhar aqui meu frango, senão ele vai queimar. Eu Olha nem quem vi. chegou. Eu nem vi a câmera. Você já liga. Pá! Pois é, Eu já cheguei aqui pegando você. perguntando o que é isso aqui, ó. Vai ser de plástico, gente, esse troço Olha aqui, que ó. bonito. A Aninha quer provar, né? Ela já almoçou, Bruno já Não, almoçou. parece ser de plástico, gente, ó. É De verdade, pequenininho e muito bonitinho. Esse aqui grudou. né? Ó, de verdade, ó. Chega, manchou aqui, ó. Agora a gente vai almoçar. Tava esperando o Everton. Ele quase me mata de fome. Me esperou porque quis, agora vamos comer. O Bruno e a Aninha já almoçou. Aí nós dois vamos almoçar agora. Vou mostrar pra vocês agora a carne cozinhada. Como é que ficou? Nossa, gente, chega tá se desmanchando. Delícia. Olha aí, gente, como é que ficou a carninha cozinhada que Everton ama. Vai dar tempo? Nossa, ele pulou aqui na cadeira, tá? Não, porque pra passar, né? Eu trabalho aqui. Casinha apertada, gente. Nossa casinha é apertadinha, né, Pegaria o outro controle pra mim assistir alguma coisa aí. Ó, aqui eu coloquei a mandioca, no meu lugar é macaxeira, né? Aí muita gente não conhece, eu falo sempre mandioca, tento falar, né? E carne cozinhadinha, aquela que eu comprei com ossão grande, e eu coloquei uns quiabos, porque a gente ama, né, amor? Obrigado, Jesus. Vou comer. Agora a gente vai almoçar, botar o meu prato. Opa! Vai, amor. Vamos dar um brinde aqui de café, pessoal. Meu Deus, eu tava quietinha até agora. Ó, é só a gente começar a conversar aqui. Meu Deus, esse ciumento, meu doguinho, velho. Não, ele viu eu pegar o celular, né? Ele já vem, né? Ele gosta de aparecer.
Mas é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Ontem a gente teve vídeo de lixo. Segunda-feira a gente teve vídeo do Everton pescando lá na pescaria em alto mar. Foi Então, legal. se você tá assistindo esse vídeo e não assistiu, vai lá assistir, que foi muito legal, né, amor? Primeira vez você pescando em alto mar aqui nos Estados Pegando Unidos. tuna. Não sei se vocês já viram aquele canal no Discovery, tem pesca de atum, né? Tuna. E lá cachorro folgando. E aí eu só vi na TV, né? E aí eu fui lá, participei. Parecia que eu tava dentro do seriado. Muito bacana. Gostei tanto que vou voltar no dia 28 de outubro. Tu sabia? Você falou. É, eu tinha esquecido Não, dessa ele parada. nem falou. Eu vi no comentário no Instagram, o Meu amigo dele Deus. falando. Oh, meu Deus. Eu digo, Desculpa aí, meu amor. Jesus, eu nem sei. Vocês acreditam que um barco virou no dia que eu fui? Mas eram uns barcos pequenos. Eu vi lá. É um barquinho pequeno lá em alto mar. Aí os caras se Ah, foi. atrapalharam Você me lá. mandou o vídeo, né? É. Socorrendo. No dia que eu fui, três pessoas ficou à deriva. E a guarda costeira foi lá de helicóptero pegar eles. Mas por quê? Os caras andam nos barcos pequenininho, fininho. Eu falava com o pessoal no barco, eu digo, meu Deus, eu não tenho coragem de ir naquele barco, não. O barco que a gente tava é um barco de pesca profissional. É seguro. Os equipamentos, o capitão toda hora falando, ó, pessoal, vai chover de 5 horas a 6 horas, não se preocupe, vai passar rápido. Realmente passou rápido. Mas aqueles barquinhos pequenos não iam, não. Você é corajoso, amor. Não tenho coragem, não. Dia Nem no grande, 28 nem no estaremos pequeno. lá. Se Deus quiser, pegando mais peixe. Mostra aí o tamanho do peixe, mais ou menos. Que eu... Ô, meu Tem amor. gente... Teve Eu gente sou que não assistiu, pescador, vamos né? dizer que eu tô mentindo. Fala aí, que eles vão lá assistir. Era assim, ó. Ó, ó. Não, gente, é peixe grande, peixe grande, grande. Era muito grande, gente. Depois vocês vão lá assistir, tá bom? Peço para vocês que assistam todos os vídeos. Não só assista vídeo... de lixo, gente, porque, ó, vocês vão ter que se acostumar ou o canal vai acabar. Porque vídeo de lixo tá bem difícil, tá? Agora aqui no nosso estado. Sei que vocês vão dizer, ah, mas pra fulano tá bom, pra ciclano tá bom. Só que nós moramos num estado distante dos YouTubes. Porque geralmente a maioria dos YouTubes aqui dos Estados Unidos mora na Flórida, né, amor? A maioria, não é todos, mas a maioria. E nós não moramos na Flórida, gente. Nós moramos em Massachusetts. E o nosso canal é um canal que mostra a nossa vida na América, não é um canal que só mostra dumpster. Nunca foi. Eu nunca postei todos os dias vídeo de lixo. Era uma vez só por semana. E era muito bom. Eu achava muita coisa mesmo. Mas infelizmente agora não tá dando. Porque aqui onde a gente mora, na nossa região, é uma região que a comunidade brasileira, né, amor, é muito grande. É muito grande. Então, assim, não é só brasileiro que vai americano, vai todo tipo de gente. Mas a concorrência ficou Pode grande e tá repetir. difícil. E as lojas não estão jogando mais com frequência, estão rasgando. Bom. E é isso, gente. Acompanha aí todos os vídeos. Tô fazendo com muito amor, com muito carinho, me esforçando bastante para estar gravando para vocês todos os dias. Todo dia. Não é fácil porque eu trabalho, eu tenho meus afazeres em casa, tenho afazeres na igreja. E eu me dedico com muito carinho para gravar aqui para vocês, né, amor? Deixe seu like, tá bom? Comente, compartilhe e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau. Tchau! Tchau, Nezinho! Dormir.